Deus amado, Deus eterno, Pai de misericórdia e fonte de todo consolo, eu me coloco diante da tua presença neste momento com o coração aberto, sem máscaras, sem esconder aquilo que pesa dentro de mim, sem tentar parecer mais forte do que realmente sou, porque tu conheces cada pensamento antes mesmo que ele se forme. Conheces cada lágrima que caiu em silêncio, cada suspiro que ninguém ouviu, cada dor que eu tentei disfarçar com um sorriso, cada preocupação que ficou rodando dentro da minha mente quando a noite chegou e o mundo parecia calado. Senhor, eu venho a ti porque a tua palavra me chama com amor. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. E hoje eu reconheço que estou cansado. Reconheço que há pesos que eu não consigo carregar sozinho. Reconheço que existem fardos que se acumularam dentro do meu peito e mesmo quando eu tento seguir em frente, eles continuam ali, apertando, sufocando, tirando a leveza da alma e roubando a paz que eu tanto preciso para viver. Pai, eu não quero mais fingir que está tudo bem quando o meu coração está cansado. Não quero mais carregar sozinho aquilo que o Senhor nunca me mandou carregar sozinho. Não quero mais abraçar preocupações como se elas fossem parte de mim. Não quero mais permitir que a ansiedade determine o ritmo dos meus dias, nem que as lembranças dolorosas ditem o tom da minha fé. Eu venho porque preciso do teu alívio, preciso do teu colo, preciso da tua mão sobre mim. Preciso que o Senhor tire esse peso do meu coração e me ensine a descansar em ti de verdade, não apenas com palavras bonitas, não apenas com uma fé dita da boca para fora, mas com uma entrega sincera, profunda, humilde, como filho que reconhece que não consegue mais sustentar tudo com as próprias forças e decide voltar para os braços do Pai. Senhor, há pesos que nasceram de preocupações, há pesos que nasceram de perdas, há pesos que nasceram de esperas longas demais, há pesos que vieram por palavras duras que ouvi, por decepções que marcaram a minha alma, por medos que eu não contei a ninguém, por responsabilidades que parecem maiores do que eu, por portas fechadas, por orações que ainda não vi respondidas, por culpas antigas, por lembranças que insistem em voltar, por incertezas sobre o futuro e por uma sensação profunda de que, em alguns momentos, eu estou lutando batalhas que ninguém enxerga. Mas tu enxergas, Deus. Tu enxergas tudo. Tu não és indiferente à minha dor. Tu não desprezas um coração quebrantado. Tu não rejeitas aquele que se aproxima cansado, fraco e confuso. Pelo contrário, Senhor, é justamente quando eu me sinto pequeno que eu descubro a grandeza do teu amor. É quando eu já não tenho mais argumentos que eu encontro refúgio na tua graça. É quando as minhas forças parecem terminar que a tua força começa a me sustentar de um modo que eu não consigo explicar. Por isso, Pai, eu te peço, entra nos lugares mais profundos do meu coração. Visita as áreas que eu mesmo tenho medo de tocar. Ilumina os cantos escondidos da minha alma. Tira de dentro de mim tudo aquilo que pesa e não vem de ti. Remove a angústia que se instalou no peito. Arranca a raiz da ansiedade. Desfaz os nós emocionais. Cura as feridas que ainda sangram por dentro. Acalma as tempestades que se levantaram na minha mente e coloca em mim uma paz que não dependa das circunstâncias. Uma paz que não seja frágil. Uma paz que não desapareça quando surgem problemas. Mas uma paz firmada em Cristo. A paz que excede todo entendimento. A paz que guarda o coração e os pensamentos naquele que é o meu Salvador. Pai querido, eu confesso que muitas vezes tentei resolver tudo sozinho. Tentei controlar o que não estava nas minhas mãos. Tentei antecipar respostas. Tentei carregar o amanhã antes que ele chegasse. E por causa disso, o meu coração ficou pesado. A minha mente ficou cansada. A minha fé ficou sufocada entre tantas perguntas. Perdoa-me, Senhor, pelas vezes em que eu confiei mais no meu medo do que na tua promessa. Pelas vezes
em que deixei a preocupação falar mais alto do que a tua voz. Pelas vezes em que esqueci que o Senhor cuida dos lírios do campo e das aves do céu, e que muito mais cuidará de mim, que sou teu filho, amado por ti, sustentado por ti e visto por ti. Perdoa-me pelas vezes em que eu disse que entregava, mas logo depois tomava o peso de volta para mim, como se a minha inquietação pudesse acelerar o teu agir, como se a minha ansiedade pudesse abrir portas, como se o meu desespero pudesse produzir solução. Hoje eu quero entregar de verdade, Deus. Quero colocar diante de ti o que me preocupa, o que me entristece, o que me assusta, o que me faz perder o sono, o que me faz sentir sozinho, o que me faz duvidar da minha capacidade, o que me faz pensar que não vou suportar. Eu entrego cada nome, cada situação, cada lembrança, cada medo, cada conta, cada decisão, cada conflito, cada dor, cada espera e cada silêncio. Eu entrego porque sei que tu és fiel, e mesmo quando eu não vejo, tu trabalhas. Mesmo quando eu não entendo, tu conduzes. Mesmo quando eu sinto que estou parado, tu estás preparando caminhos. Mesmo quando parece tarde, o teu tempo continua perfeito. Mesmo quando eu estou fraco, o teu amor continua forte sobre mim. Senhor Jesus, tu que chamaste os cansados e oprimidos para perto de ti, aproxima-te de mim agora. Eu preciso sentir a tua presença no íntimo do meu ser. Preciso ouvir, no silêncio da alma, a tua voz dizendo que eu não estou sozinho, que este peso não é maior do que o teu poder, que esta dor não é mais profunda do que a tua misericórdia, que esta fase não é o fim da minha história. Jesus, tu conheceste a dor humana, conheceste o cansaço, conheceste o peso da rejeição, da injustiça, da solidão e da cruz. Tu sabes o que é carregar um fardo pesado, mas também sabes como transformar sofrimento em redenção, lágrimas em sementes, desertos em lugares de encontro com Deus. Por isso, eu me uno a ti nesta oração e peço: ensina-me a tomar o teu jugo, que é suave, e o teu fardo, que é leve. Ensina-me a caminhar no teu ritmo, não no ritmo da pressa, não no ritmo do medo, não no ritmo das cobranças do mundo, mas no ritmo da confiança, da obediência, da humildade e da paz. Ensina-me a descansar sem culpa, a esperar sem desespero, a confiar sem exigir explicações imediatas, a continuar crendo mesmo quando o coração ainda está sensível. Senhor, muitas vezes eu me sinto como alguém atravessando um vale, sem saber quanto ainda falta para chegar ao outro lado. Mas hoje, eu escolho lembrar que o salmista disse: ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. Então fica comigo, Senhor. Fica comigo no vale. Fica comigo na noite. Fica comigo na espera. Fica comigo no silêncio. Fica comigo quando eu não souber o que dizer. Fica comigo quando as lágrimas forem a única oração que eu conseguir oferecer. Fica comigo quando eu precisar apenas respirar e descansar no teu amor. Meu Deus, tira de mim o peso da culpa que não me pertence mais, porque se eu me arrependi e fui lavado pelo sangue de Jesus, então não devo viver acorrentado ao que o Senhor já perdoou. Ajuda-me a receber o teu perdão não como uma ideia distante, mas como uma verdade viva, capaz de limpar a consciência e devolver dignidade ao coração. Tira de mim o peso das palavras que me feriram, das críticas que entraram fundo demais, dos julgamentos que me fizeram acreditar que eu não tinha valor. Que a tua voz seja mais forte do que qualquer voz que tentou me diminuir. Que a tua verdade desfaça toda a mentira lançada sobre mim. Que eu não construa minha identidade sobre rejeições, fracassos, comparações ou erros antigos, mas sobre a tua graça, porque em Cristo eu sou amado, sou alcançado, sou restaurado, sou chamado pelo nome, sou cuidado pelas mãos do Pai. Tira de mim o peso de querer agradar a todos,
de viver tentando corresponder a expectativas impossíveis, de carregar dores dos outros como se eu fosse salvador de alguém. Ensina-me a amar sem me destruir, a servir sem me perder, a ajudar sem tomar para mim aquilo que só o Senhor pode resolver, a dizer sim quando for direção tua e a dizer não quando for necessário guardar a paz que o Senhor me deu. Tira de mim o peso das comparações, Senhor, porque muitas vezes eu olho para a vida dos outros e penso que estou atrasado. Penso que deveria estar em outro lugar. Penso que minhas promessas demoraram demais. Mas hoje eu quero confiar que o Senhor escreve a minha história no tempo certo, com processos que talvez eu não entenda agora, mas que um dia farão sentido à luz da tua fidelidade. Pai, visita também a minha mente, porque muitas batalhas começam nos pensamentos. Quando vierem pensamentos de derrota, lembra-me das tuas promessas. Quando vierem pensamentos de medo, lembra-me do teu cuidado. Quando vierem pensamentos de desânimo, reacende a esperança dentro de mim. Quando vierem pensamentos de acusação, aponta-me para a cruz, onde Jesus levou sobre si o peso do pecado e abriu para mim um caminho de reconciliação. Quando vierem pensamentos dizendo que nada vai mudar, lembra-me que o Senhor faz novas todas as coisas, que abre caminho no deserto, que faz rios em lugares secos, que transforma cinzas em beleza e lamento em dança. Senhor, eu te peço que organizes por dentro aquilo que está confuso, que aquietes aquilo que está agitado, que alinhes meus pensamentos à tua palavra, que me ensines a meditar no que é verdadeiro, honesto, justo, puro, amável e de boa fama. Não permitas que a minha mente se torne uma prisão, que ela seja um lugar visitado pela tua luz. Que as lembranças dolorosas não governem o meu presente, que os medos do futuro não roubem o meu hoje, que eu aprenda a viver um dia de cada vez, recebendo o pão diário, a graça diária, a força diária e o cuidado diário que vem de ti. Porque o Senhor não me pediu para carregar todos os anos de uma vez, nem todas as respostas de uma vez, nem todos os desafios de uma vez. O Senhor me chama a confiar hoje, a obedecer hoje, a descansar hoje, a lançar sobre ti toda a ansiedade hoje, porque tu tens cuidado de mim. Senhor, eu sou grato porque, apesar do peso, eu ainda posso orar. Sou grato porque, apesar das lágrimas, eu ainda posso buscar a tua face. Sou grato porque, apesar do cansaço, existe em mim uma chama de fé que o Senhor não deixou apagar. Sou grato pelas vezes em que tu me sustentaste sem que eu percebesse, pelas portas que fechaste para me proteger, pelas pessoas que colocaste no meu caminho, pelas livrações invisíveis, pelas respostas que vieram na hora certa, pelos dias difíceis que não me destruíram, pelas noites em que eu pensei que não suportaria, e mesmo assim, amanheci de pé pela tua misericórdia. Obrigado, Deus, porque o meu coração pode estar pesado, mas ele não está abandonado. Obrigado, porque a minha história pode estar em processo, mas ela não está perdida. Obrigado, porque a minha oração pode sair fraca, mas ela chega diante de um Pai forte. Obrigado, porque o Senhor não exige palavras perfeitas, apenas um coração sincero. Obrigado, porque Jesus não chamou os perfeitos, chamou os cansados. Não chamou os que já tinham tudo resolvido, chamou os oprimidos. Não prometeu desprezo, prometeu alívio. E é esse alívio que eu recebo pela fé, mesmo que aos poucos, mesmo que em lágrimas, mesmo que enquanto ainda sinto o peito apertado. Eu creio que algo começa a ser tocado agora. Eu creio que o Senhor está trabalhando em mim. Eu creio que a tua presença está alcançando áreas que ninguém alcança. Eu creio que o teu Espírito está soprando vida onde havia desgaste, esperança onde havia medo, serenidade onde havia confusão e descanso onde havia peso demais. Espírito Santo de Deus, Consolador prometido,
vem sobre mim com delicadeza e poder. Não apenas passes por mim, mas permanece em mim. Sonda-me, fortalece-me, consola-me e conduz-me. Quando eu não souber orar como convém, intercede por mim com gemidos inexprimíveis. Quando as palavras faltarem, traduz o silêncio do meu coração diante do Pai. Quando eu estiver fraco, sustenta-me com a força do alto. Quando eu sentir vontade de desistir, lembra-me que Deus ainda não terminou a obra. Quando eu olhar para dentro e encontrar apenas cansaço, mostra-me que a graça do Senhor se aperfeiçoa na fraqueza. Vem, Espírito Santo, e troca o peso por descanso, a inquietação por confiança, a tristeza por esperança, a dureza por sensibilidade, o medo por fé. Que eu não seja guiado pelas emoções desordenadas, mas pela Tua presença. Que eu não tome decisões no impulso da dor, mas espere pela direção do Senhor. Que eu não fale palavras nascidas da ferida, mas palavras curadas pela graça. Que eu não feche o coração por causa do sofrimento, mas permita que o amor de Deus continue fluindo em mim. Espírito Santo, cura a parte de mim que se acostumou a viver em alerta, como se algo ruim sempre fosse acontecer. Cura a parte de mim que tem dificuldade de descansar, de confiar, de receber cuidado. Cura a parte de mim que aprendeu a se defender de tudo e de todos. Ensina-me a repousar debaixo das asas do Altíssimo, como quem encontra abrigo seguro, como quem sabe que o Pai está presente, como quem pode finalmente soltar o ar preso no peito e dizer: o Senhor está comigo, eu não preciso temer. Pai, eu peço também que me ajudes a discernir o que devo carregar e o que devo entregar. Existem responsabilidades que fazem parte da vida, e eu não quero fugir delas. Mas também existem pesos que nasceram da minha tentativa de controlar o incontrolável. Dá-me sabedoria para cumprir minha parte com fidelidade e descansar na parte que pertence ao Senhor. Ajuda-me a agir quando for tempo de agir e a esperar quando for tempo de esperar. Ajuda-me a falar quando for tempo de falar e a silenciar quando o silêncio for obediência. Ajuda-me a insistir quando for perseverança e a soltar quando for entrega. Muitas vezes, Deus, o peso do coração aumenta porque eu confundo fé com controle, zelo com ansiedade, cuidado com medo, responsabilidade com culpa. Mas hoje, eu te peço uma alma equilibrada pela tua presença, uma fé madura, uma confiança simples, uma obediência tranquila. Que eu não use a oração apenas para pedir que tudo mude do lado de fora, mas também para permitir que o Senhor mude algo dentro de mim. Muda a forma como eu enxergo a dor. Muda a forma como eu enxergo a espera. Muda a forma como eu enxergo a mim mesmo. Muda a forma como eu enxergo o futuro. Que eu não veja apenas problemas, mas oportunidades de depender mais de Ti. Que eu não veja apenas perdas, mas também sementes escondidas. Que eu não veja apenas portas fechadas, mas também proteção. Que eu não veja apenas silêncio, mas também preparação. Que eu não veja apenas peso, mas o convite amoroso de Jesus dizendo: vem a mim, entrega, descansa, aprende comigo, porque eu sou manso e humilde de coração. Senhor, em nome de Jesus, eu coloco diante de Ti as dores que eu não consegui explicar. Aquelas dores que não têm uma frase simples, aquelas que vêm misturadas com saudade, frustração, medo, cansaço e esperança ferida. O Senhor sabe. O Senhor entende. O Senhor não precisa que eu organize tudo perfeitamente para me ajudar. Então, eu derramo diante de Ti o que está dentro de mim. Como Ana derramou a alma perante o Senhor, como Davi abriu o coração nos Salmos, como tantos servos Teus clamaram em dias de angústia e encontraram em Ti refúgio. Recebe minha oração, Pai. Recebe minhas lágrimas como sementes. Recebe meus suspiros como clamor. Recebe meu silêncio como entrega.
Eu não quero fugir da tua presença por estar cansado. Quero correr para ela. Eu não quero me afastar por me sentir fraco. Quero me aproximar porque sei que tu me fortaleces. Eu não quero permitir que a dor me endureça. Quero permitir que o Senhor me cure. Eu não quero que o peso do coração me roube a sensibilidade, a gratidão, a fé e o amor. Por isso, toca em mim. Restaura a esperança que foi desgastada pelas decepções. Restaura a alegria que foi abafada pelas preocupações. Restaura a coragem que foi enfraquecida pelas lutas. Restaura a confiança que foi ferida pelas demoras. Restaura a paz que foi roubada por tantos pensamentos. Restaura em mim a certeza de que o Senhor continua sendo bom. Mesmo quando a vida é difícil, continua sendo fiel. Mesmo quando eu não entendo, continua sendo Pai. Mesmo quando eu me sinto sozinho. Deus de amor, que a tua palavra seja lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Quando tudo parecer escuro, guia-me passo a passo. Não preciso ver todo o percurso, Senhor. Só preciso saber que tu estás comigo no próximo passo. Quando a ansiedade quiser exigir respostas completas, ensina-me a confiar na luz suficiente para hoje. Quando o coração perguntar por que certas coisas aconteceram, ajuda-me a descansar no fato de que o Senhor é justo, sábio e misericordioso. Quando a minha alma se sentir abatida, que eu possa dizer como o salmista: por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Sim, Pai, eu ainda te louvarei. Ainda que hoje eu esteja cansado, ainda te louvarei. Ainda que o peso pareça grande, ainda te louvarei. Ainda que eu não tenha todas as respostas, ainda te louvarei. Ainda que eu caminhe chorando, ainda te louvarei. Porque o meu louvor não depende apenas do que sinto, mas de quem tu és. Tu és Deus fiel. Tu és refúgio e fortaleza. Tu és socorro bem presente na angústia. Tu és pastor que conduz às águas tranquilas e refrigera a alma. Tu és pai que acolhe o filho cansado. Tu és médico que cura feridas invisíveis. Tu és amigo mais chegado que um irmão. Tu és o Deus que não abandona a obra das tuas mãos. E se eu estou nas tuas mãos, então eu não estou perdido. Se eu estou debaixo da tua graça, então existe esperança. Se eu estou em Cristo, então nenhuma condenação pode definir minha vida. Se o teu Espírito habita em mim, então ainda há força, ainda há caminho, ainda há propósito, ainda há recomeço. Senhor, retira também o peso daquilo que eu não posso mudar. Há situações que eu gostaria de corrigir, palavras que gostaria de apagar, tempos que gostaria de recuperar, decisões que gostaria de refazer, respostas que gostaria de ter recebido de outro modo, mas eu não posso voltar atrás. Então eu te peço, cura minha relação com o passado. Não permitas que eu viva preso ao que já passou. Ensina-me a aprender sem me punir, a lembrar sem sangrar, a reconhecer erros sem permanecer debaixo de vergonha, a honrar histórias sem ficar acorrentado a elas. O que precisa ser perdoado, que seja perdoado. O que precisa ser curado, que seja curado. O que precisa ser deixado para trás, que eu tenha coragem de deixar. O que precisa ser transformado em testemunho, que o Senhor transforme no teu tempo. Eu entrego o passado ao teu amor, entrego o presente à tua direção e entrego o futuro à tua providência. Eu não quero viver dividido entre o que foi e o que talvez seja. Quero estar inteiro diante de ti hoje. Quero respirar a graça de hoje. Quero receber o cuidado de hoje. Quero caminhar na fé de hoje. Pai, o Senhor sabe que às vezes meu coração pesa porque eu tento resolver mentalmente cenários que nem aconteceram, imagino dores futuras, temo perdas que ainda não vieram, sofro antecipadamente por batalhas que talvez nunca existam. Liberta-me desse ciclo, Deus. Liberta-me da prisão do e se.
Liberta-me da ansiedade que transforma possibilidades em tormento. Liberta-me do medo que mente, dizendo que eu estou sozinho diante do amanhã. O amanhã pertence a ti. A minha vida pertence a ti. Os meus dias estão escritos diante de ti. Então eu descanso, eu entrego, eu confio, eu me rendo. Pai amado, toca também nas relações que pesam sobre o meu coração. Se há mágoas, ensina-me o caminho do perdão, não como quem nega a dor, mas como quem decide não ser governado por ela. Se há feridas familiares, traz cura, reconciliação e sabedoria. Se há pessoas que se afastaram, ajuda-me a entregar sem amargura. Se há conflitos que precisam de conversa, dá-me mansidão, verdade e coragem. Se há relações que me fazem mal, dá-me discernimento e limites saudáveis. Que eu não seja dominado pela necessidade de aprovação, nem pela dor da rejeição. Que eu aprenda a amar com o amor de Cristo, mas também a guardar o coração com sabedoria. Senhor, Tu sabes como certas palavras ficaram presas dentro de mim, como certas atitudes me machucaram, como certas ausências doeram mais do que eu admiti. Eu coloco tudo diante de Ti. Não quero cultivar ressentimento, não quero alimentar vingança, não quero repetir dentro da minha mente conversas que só aumentam o peso. Eu te peço, purifica meus sentimentos. Onde houver amargura, derrama graça. Onde houver ferida, derrama cura. Onde houver orgulho, derrama humildade. Onde houver medo de confiar novamente, derrama discernimento e restauração. E acima de tudo, faz-me lembrar que nenhuma relação humana pode ocupar o lugar que pertence ao Senhor. Pessoas podem falhar, mas Tu permaneces fiel. Pessoas podem não entender, mas Tu sondas o coração. Pessoas podem ir embora, mas Tu prometeste estar comigo todos os dias, até a consumação dos séculos. Deus, enquanto eu oro, eu quero abrir espaço para a esperança novamente. Talvez o meu coração tenha ficado pesado, porque eu fui perdendo a capacidade de esperar coisas boas. Fui me preparando para decepções. Fui vivendo em defesa. Fui acreditando que a paz era distante demais para mim. Mas hoje, eu peço que o Senhor reacenda em mim uma esperança santa, uma esperança que não seja ilusão, mas confiança firmada no caráter de Deus. Que eu volte a acreditar que o Senhor pode restaurar o que foi quebrado, pode abrir portas que ninguém abre, pode curar o que parecia incurável, pode renovar forças em quem se sente esgotado, pode trazer alegria depois de tempos de choro. A Tua palavra diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Então, Pai, mesmo que esta noite pareça longa, eu creio que amanhã virá. Mesmo que agora eu não saiba como, eu creio que o Senhor sabe. Mesmo que meus olhos ainda não vejam, eu creio que a fé pode enxergar além do peso. Mesmo que minhas emoções oscilem, eu creio que a Tua verdade permanece firme. Eu não quero viver baseado apenas no que sinto, porque o que sinto muda, mas a Tua promessa permanece. Eu quero colocar meus pés sobre a rocha, que é Cristo. Eu quero lembrar que quando a tempestade veio, a casa construída sobre a rocha permaneceu. Então, constrói em mim uma fé que permanece, uma fé que não desmorona com cada vento, uma fé que chora, mas continua, uma fé que pergunta, mas não abandona, uma fé que se dobra em oração, uma fé que descansa no amor do Pai. Senhor, eu te peço que este momento de oração seja como um lugar de alívio para minha alma. Que enquanto eu falo contigo, os pesos comecem a perder força. Que enquanto eu entrego, as correntes comecem a se quebrar. Que enquanto eu confesso minha dependência, o orgulho perca espaço e a graça ocupe tudo. Que enquanto eu lembro das tuas promessas, a ansiedade seja silenciada pela fé. Que enquanto eu agradeço, a tristeza seja atravessada por pequenos raios de esperança. Que enquanto eu me rendo, o meu coração encontre descanso. Eu não preciso sair desta oração com todas as respostas.
mas eu desejo sair mais perto de ti. Eu não preciso entender todos os detalhes, mas eu desejo confiar mais. Eu não preciso controlar o futuro, mas eu desejo caminhar com o Senhor. Porque no fim, Deus, o maior alívio não é apenas ver os problemas desaparecerem. O maior alívio é saber que eu pertenço a ti, que estou guardado em ti, que sou sustentado por ti, que posso lançar sobre ti toda a minha ansiedade, porque tu cuidas de mim. Esse cuidado é o descanso que a minha alma procura. Esse cuidado é a mão que segura meu coração quando ele parece desabar. Esse cuidado é a voz que me chama pelo nome quando eu me sinto perdido. Esse cuidado é a certeza de que eu posso entrar no secreto, fechar a porta e encontrar um Pai que me vê em secreto, que me ouve em secreto, que me recompensa com presença, direção e paz. Meu Pai, eu recebo agora, pela fé, o teu alívio sobre o meu coração. Eu respiro diante da tua presença e entrego o peso. Eu solto, mesmo que aos poucos. Eu confio, mesmo que ainda esteja aprendendo. Eu descanso, mesmo que a minha mente precise ser educada pela tua palavra dia após dia. Eu declaro que o peso não terá a última palavra, a ansiedade não terá a última palavra, a tristeza não terá a última palavra, a culpa não terá a última palavra, o medo não terá a última palavra. Cristo tem a última palavra sobre mim. A graça tem a última palavra. A misericórdia tem a última palavra. A vida tem a última palavra. A promessa de Deus tem a última palavra. E se Jesus me chama para ir até Ele, então eu vou. Vou cansado, mas vou. Vou ferido, mas vou. Vou confuso, mas vou. Vou com lágrimas, mas vou. Vou com fé pequena, mas vou. Porque uma fé pequena nas mãos de um Deus grande ainda encontra abrigo, ainda encontra milagre, ainda encontra salvação. Recebe-me, Senhor, como estou, e transforma-me como queres. Tira o peso do meu coração e coloca em mim um coração manso, humilde, confiante e cheio da tua presença. Que a minha alma aprenda a dizer: está nas mãos de Deus. Que meus pensamentos aprendam a repousar nessa verdade. Que minhas emoções sejam acalmadas por essa certeza. Que meu corpo, minha mente e meu espírito sejam envolvidos pelo descanso que vem do alto. E enquanto eu continuo diante de ti, Pai, leva-me mais fundo nessa entrega, porque ainda há muito que eu desejo colocar aos teus pés. Ainda há muito que eu desejo colocar aos teus pés, Senhor, porque quando o coração está pesado, ele guarda coisas que nem sempre sabe nomear. Às vezes o peso vem de uma tristeza antiga, às vezes vem de uma preocupação recente, às vezes vem de uma soma de pequenos cansaços que foram se acumulando dia após dia, até parecerem grandes demais. Mas diante de ti, eu não preciso organizar perfeitamente a dor para ser entendido. Não preciso explicar cada detalhe para ser acolhido. Não preciso encontrar palavras bonitas para que o Senhor me escute. Tu me conheces por inteiro. Conheces o que digo e o que calo. Conheces o que mostro e o que escondo. Conheces aquilo que eu mesmo tento esquecer, mas que ainda mexe comigo por dentro. Por isso, meu Deus, eu continuo nesta oração, pedindo que o Senhor entre com tua luz nos lugares mais profundos do meu ser. Não para me acusar, mas para me curar. Não para me condenar, mas para me libertar. Não para aumentar o peso, mas para remover aquilo que tem roubado a leveza da minha alma. Que eu não tenha medo da tua presença, porque a tua presença é casa, é abrigo, é descanso, é verdade com amor, é correção com misericórdia, é cura que alcança até aquilo que eu achava perdido. Pai, se existe dentro de mim alguma ferida que ainda governa minhas reações, mostra-me com delicadeza. Se existe alguma lembrança que ainda prende meu coração, liberta-me com teu poder. Se existe algum medo que tem conduzido minhas escolhas, quebra essa influência em nome de Jesus. Se existe alguma ansiedade que me faz viver
como se o Senhor não estivesse cuidando de mim, ensina-me novamente a confiar. Eu não quero caminhar guiado pelo peso, quero caminhar guiado pela fé. Não quero ser conduzido por aquilo que me feriu. Quero ser conduzido por aquele que me ama. Não quero passar a vida reagindo à dor. Quero aprender a responder à vida com sabedoria, mansidão e esperança. Porque o Senhor está comigo e a tua mão permanece sobre mim. Meu Pai, eu te peço que tires do meu coração o peso da pressa. Muitas vezes eu me angustio porque quero respostas imediatas. Quero entender agora. Quero ver mudanças agora. Quero sentir alívio agora. E quando as coisas não acontecem no meu tempo, meu coração começa a se desesperar. Mas eu me lembro, Senhor, que a tua palavra diz que há tempo para todas as coisas debaixo do céu. Tempo de plantar e tempo de colher. Tempo de chorar e tempo de rir. Tempo de buscar e tempo de descansar. Ensina-me a respeitar os processos que o Senhor permite na minha vida. Ensina-me a não desprezar os dias silenciosos, porque até no silêncio o Senhor trabalha. Ensina-me a não confundir demora com abandono, porque o teu amor não se ausenta quando eu não vejo respostas. Ensina-me a esperar sem perder a ternura, a perseverar sem perder a paz, a continuar crendo mesmo quando meus olhos ainda contemplam cenários difíceis. Eu reconheço, Deus, que a espera pesa, mas peço que a tua presença torne a espera suportável. Que enquanto eu aguardo, o Senhor molde meu caráter, fortaleça minha fé, cure minha alma, amadureça meus desejos e alinhe minha vontade à tua. Que eu não queira apenas que o Senhor mude as circunstâncias, mas que também transforme o meu coração dentro delas. Se a resposta ainda não veio, que eu aprenda a descansar na tua fidelidade. Se a porta ainda não se abriu, que eu aprenda a confiar na tua direção. Se o caminho ainda parece estreito, que eu me lembre de que Jesus caminha comigo. Se a noite ainda não passou, que eu me agarre à promessa de que a alegria vem pela manhã. Senhor, não deixes que o tempo de espera se transforme em tempo de amargura. Que ele seja um altar, um lugar onde eu derramo minha ansiedade, entrego minhas expectativas, renuncio ao controle e declaro, mesmo com o coração sensível, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Deus amado, também te entrego o peso das preocupações com o futuro. O amanhã, às vezes, parece grande demais para mim. Existem perguntas que me visitam sem pedir licença, pensamentos que tentam me convencer de que eu não vou conseguir, possibilidades que me assustam, responsabilidades que me fazem sentir pequeno, decisões que parecem carregar consequências enormes. Mas hoje, eu quero lembrar que o amanhã nunca esteve fora das tuas mãos. Antes que eu chegasse até aqui, o Senhor já me sustentava. Antes que eu soubesse pedir, o Senhor já preparava cuidado. Antes que eu conhecesse o caminho, o Senhor já via a estrada inteira. Então, por que eu temeria o futuro como se eu fosse enfrentá-lo sozinho? Pai, fortalece minha fé para acreditar que a tua graça estará presente no dia em que eu precisar dela. Eu não preciso carregar hoje a dor de amanhã. Não preciso resolver hoje todas as batalhas que ainda nem chegaram. Não preciso sofrer antecipadamente por cenários que o Senhor talvez nem permita acontecer. Ajuda-me a viver com prudência, mas sem pânico, com responsabilidade, mas sem desespero, com planejamento, mas sem perder a confiança. Que eu faça a minha parte, sim, mas que eu não transforme minha parte em idolatria do controle. Que eu trabalhe, ore, decida, caminhe e plante, mas sempre lembrando que o crescimento vem de ti, que a proteção vem de ti, que a provisão vem de ti, que a resposta vem de ti. Senhor, quando minha mente quiser correr para lugares escuros do futuro, traze-me de volta para a tua presença. Quando eu começar a imaginar perdas, fracassos e dores, lembra-me das tuas promessas. Quando o medo disser que eu não vou suportar, lembra-me de quantas vezes eu já fui sustentado pela tua mão.
Quando a insegurança disser que estou sozinho, lembra-me de que Jesus prometeu estar comigo todos os dias, até a consumação dos séculos. E que essa verdade seja como bálsamo no meu coração, como água fresca para a minha alma, como descanso para os meus pensamentos. Senhor Jesus, eu coloco diante de Ti o peso das lágrimas que ninguém viu. Existem momentos em que a pessoa continua andando, trabalhando, sorrindo, respondendo, vivendo a rotina, mas por dentro está cansada, carregando um peso que não aparece. E Tu sabes, Senhor, quantas vezes eu continuei mesmo sem forças? Quantas vezes eu me calei para não preocupar ninguém? Quantas vezes tentei ser forte quando tudo em mim pedia colo? Quantas vezes o coração apertou e eu não sabia explicar porquê? Mas o Senhor vê o secreto. O Senhor vê o quarto fechado, a oração sussurrada, o rosto virado para o lado, o choro contido, o suspiro profundo, a tentativa de recomeçar. E porque Tu vês, eu posso descansar. Nada do que eu vivi passou despercebido diante de Ti. Nenhuma lágrima caiu sem que o Senhor soubesse. Nenhuma dor foi ignorada pelo céu. Nenhum cansaço foi pequeno demais para o Teu cuidado. Por isso eu Te peço, transforma minhas lágrimas em oração, minha dor em amadurecimento, minha fraqueza em dependência, minha noite em testemunho. Não permitas que eu tenha vergonha de estar cansado, porque até os que confiam no Senhor passam por dias difíceis. Mas aqueles que esperam em Ti renovam as suas forças, sobem com asas como águias, correm e não se cansam, caminham e não se fatigam. Renova-me, Deus, renova meu interior, renova minha esperança, renova minha capacidade de respirar em paz, renova minha coragem de continuar, renova minha visão para que eu não enxergue apenas o peso, mas veja também a Tua mão me segurando. Se eu chorei por perdas, consola-me. Se chorei por saudade, abraça-me. Se chorei por decepções, cura-me. Se chorei por medo, fortalece-me. Se chorei sem entender o motivo, envolve-me com Tua presença, porque às vezes a alma só precisa saber que não está sozinha. Pai, ajuda-me a descansar também do peso de tentar provar meu valor. Muitas vezes o coração fica pesado porque tenta mostrar que é suficiente, tenta agradar, tenta alcançar padrões, tenta ser aceito, tenta se comparar, tenta vencer cobranças internas e externas que nunca parecem terminar. Mas em Cristo, eu não preciso viver como alguém que implora por valor, porque o Senhor já me amou primeiro. Antes das minhas conquistas, antes dos meus acertos, antes do reconhecimento de qualquer pessoa, o Senhor já me conhecia e já me chamava pelo nome. Eu não sou definido pelo que perdi, pelo que falhou, pelo que disseram, pelo que ainda não alcancei, nem pelas comparações que tentam me prender. Minha identidade está em Ti. Sou criatura das Tuas mãos, alvo da Tua misericórdia, filho alcançado pela graça, alguém por quem Jesus entregou a própria vida. Que essa verdade desça da mente para o coração e cure toda a sensação de inadequação. Que eu pare de medir minha vida com réguas que não vieram de Ti. Que eu pare de me condenar por não ser como os outros. Que eu pare de desprezar o processo que o Senhor está fazendo em mim. Que eu aprenda a celebrar pequenos avanços, a reconhecer Tua graça nos dias comuns, a valorizar a caminhada mesmo quando ela parece lenta. Senhor, tira o peso de querer controlar a opinião das pessoas. Tira o peso de viver preso ao medo de decepcionar. Tira o peso de buscar aprovação em lugares que não podem curar minha alma. Ensina-me a viver diante de Ti com sinceridade, sabendo que o Teu olhar é o olhar que realmente importa. Se eu precisar melhorar, que eu melhore com humildade, não com autodesprezo. Se eu precisar corrigir algo, que eu corrija com sabedoria, não com culpa esmagadora. Se eu precisar recomeçar, que eu recomece com fé, não com vergonha.
Porque o Senhor é Deus de restauração, e aquilo que o Senhor restaura não deve permanecer preso às cinzas do passado. Meu Deus, eu te peço que tires do meu coração o peso da solidão. Mesmo cercado de pessoas, às vezes a alma se sente sozinha. Às vezes parece que ninguém entende a profundidade da luta. Ninguém percebe o esforço para permanecer de pé. Ninguém sabe quantas batalhas acontecem no silêncio. Mas eu declaro pela fé que não estou abandonado, porque tu estás comigo. Ainda que faltem abraços humanos, o teu amor me envolve. Ainda que faltem palavras certas, o teu espírito me consola. Ainda que algumas pessoas não compreendam, o Senhor me conhece por completo. Pai, coloca ao meu redor pessoas de paz, pessoas que aproximem meu coração de ti, pessoas que tragam encorajamento, verdade, carinho e sabedoria. Afasta de mim influências que aumentam o peso, palavras que confundem, relações que drenam a alma, ambientes que me afastam da tua presença. Dá-me discernimento para reconhecer quem é resposta e quem é distração, quem é cuidado e quem é peso, quem caminha comigo e quem apenas ocupa espaço na minha vida. Mas, acima de tudo, ensina-me a encontrar em ti a companhia mais profunda. Que eu não dependa de pessoas para sentir que minha vida tem sentido. Que eu não entregue a ninguém o poder de definir minha paz. Que eu aprenda a estar contigo no secreto e a receber ali o amor que sustenta tudo. Senhor, quando a solidão apertar, lembra-me que Jesus também conheceu momentos de abandono e ainda assim permaneceu fiel ao Pai. Quando eu me sentir incompreendido, lembra-me que o Senhor entende até o que eu não digo. Quando eu sentir falta de cuidado, lembra-me que tu és o bom pastor, aquele que deixa as 99 e busca a ovelha ferida, aquele que coloca nos ombros o que não consegue andar sozinho, aquele que conduz com paciência e cura com amor. Senhor, eu também entrego o peso das lutas espirituais. Existem dias em que o cansaço não é apenas físico ou emocional, mas parece atingir a fé, a vontade de orar, a alegria de buscar, a firmeza interior. Em nome de Jesus, eu peço que todo desânimo espiritual seja quebrado, que toda frieza seja aquecida pela tua presença, que toda distração que me afasta de ti perca força, que toda mentira do inimigo seja desmascarada pela verdade da tua palavra. Guarda minha mente, guarda meu coração, guarda minha casa, guarda meus caminhos. Reveste-me com a armadura de Deus, para que eu permaneça firme no dia mau. Coloca sobre mim o capacete da salvação, para que meus pensamentos sejam protegidos. Cinge-me com a verdade, para que eu não viva enganado por sentimentos passageiros. Reveste-me com a couraça da justiça, para que meu coração esteja guardado em Cristo. Calça meus pés com a preparação do Evangelho da paz, para que eu não caminhe na direção do medo, mas da obediência. Dá-me o escudo da fé, para apagar os dardos inflamados do maligno. Coloca em minhas mãos a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Senhor, que eu não aceite pensamentos de derrota como se fossem minha identidade. Que eu não aceite acusações como se fossem tua voz. Que eu não aceite medo como se fosse direção. Que eu não aceite peso espiritual como se fosse normal viver longe da paz. Em Cristo, eu tenho refúgio. Em Cristo, eu tenho perdão. Em Cristo, eu tenho autoridade para rejeitar aquilo que não vem de Deus. Em Cristo, eu posso levantar novamente, mesmo depois de dias difíceis. Em Cristo, eu posso dizer: o Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Pai querido, que esta oração também produza em mim gratidão. Não uma gratidão forçada, não uma gratidão que nega a dor, mas uma gratidão que reconhece que, mesmo em meio ao peso, a tua bondade continua presente. Obrigado porque eu ainda posso respirar. Obrigado porque eu ainda posso buscar ao Senhor. Obrigado
porque existe graça para hoje. Obrigado, porque nem tudo que eu temia aconteceu. Obrigado, porque algumas portas fechadas foram livramentos. Obrigado, porque algumas perdas, embora dolorosas, me ensinaram a depender mais de ti. Obrigado, porque algumas esperas me amadureceram. Obrigado, porque algumas lágrimas me aproximaram do teu coração. Obrigado, porque, quando eu pensei que não teria forças, o Senhor me sustentou mais uma vez. Obrigado pelo pão de cada dia, pela vida, pelas oportunidades de recomeço, pelas pequenas misericórdias espalhadas no caminho, pelas respostas silenciosas, pelos cuidados invisíveis, pelo amor que não muda. Senhor, que a gratidão alivie meu coração, porque quando eu me lembro do que o Senhor já fez, encontro coragem para confiar no que ainda fará. Quando olho para trás, percebo que não atravessei nada sozinho. Houve dias em que a tua mão me segurou, sem que eu percebesse. Houve momentos em que o Senhor me protegeu de caminhos que pareciam bons, mas não eram. Houve situações em que o Senhor me fortaleceu por dentro antes de mudar o lado de fora. Então, eu te agradeço, Pai, porque tua fidelidade me trouxe até aqui. E se a tua fidelidade me trouxe até aqui, ela também me conduzirá adiante. Que meu coração aprenda a contar bênçãos sem ignorar dores, a reconhecer cuidado sem fingir que não há lutas, a louvar no processo, a agradecer no caminho e a descansar na certeza de que Deus continua sendo bom. Senhor, eu peço que a tua paz alcance também o meu corpo. O peso do coração muitas vezes se espalha, tira o sono, aperta o peito, cansa os ombros, enfraquece a disposição, agita a respiração e deixa a vida mais difícil de suportar. Eu te peço, com humildade, que o teu descanso alcance cada parte de mim. Que minha respiração encontre calma, que meu sono seja guardado, que minha mente desacelere, que meu corpo sinta o alívio de quem está debaixo do cuidado do Pai. Que eu aprenda a respeitar meus limites, a descansar quando necessário, a cuidar da vida que o Senhor me deu, a não confundir exaustão com fidelidade. Senhor, às vezes eu penso que parar é fracassar, mas até Jesus se retirava para orar, até Jesus descansava, até Jesus buscava o secreto. Ensina-me esse caminho, ensina-me a descansar em Ti sem culpa, ensina-me a reconhecer que eu não sou uma máquina, sou alguém sustentado pela graça. Que eu não viva tomado pela pressa, pela comparação e pela cobrança, mas pela direção do Espírito Santo. Se houver algo que preciso organizar na minha rotina, mostra-me. Se houver excesso que preciso soltar, dá-me coragem. Se houver hábitos que aumentam minha ansiedade, ajuda-me a mudar. Se houver pensamentos que roubam minha paz, ensina-me a combatê-los com a verdade. Se houver silêncio que preciso buscar, conduze-me ao secreto. Se houver perdão que preciso liberar, trabalha em mim. Se houver ajuda que preciso aceitar, dá-me humildade. Senhor, cuida de mim por inteiro, corpo, alma e espírito, porque eu pertenço a Ti. Que a minha vida seja lugar de habitação da Tua presença e que tudo em mim aprenda a descansar no Deus que sustenta sem falhar. Pai, eu entrego agora aquilo que pesa e que talvez eu nem saiba dizer. Entrego o invisível, o escondido, o confuso, o misturado, o que não cabe em palavras. Entrego as preocupações que voltam, os medos que insistem, as dores que adormecem e despertam, as lembranças que ainda me visitam, os vazios que tento preencher, as perguntas que ficaram sem resposta. Recebe tudo, Senhor. Eu não quero mais guardar dentro de mim aquilo que precisa estar nas Tuas mãos. Eu não quero transformar meu coração em depósito de ansiedade, mágoa e medo. Quero que meu coração seja altar, seja morada, seja lugar de paz, seja jardim regado pela Tua graça. Arranca o que precisa ser arrancado. Cura o que precisa ser curado. Limpa o que precisa ser limpo. Fortalece o que precisa ser fortalecido.
Restaura o que precisa ser restaurado. E onde houver cicatriz, que ela não seja sinal de derrota, mas testemunho de que o Senhor me sustentou. Onde houve dor, que um dia haja compaixão. Onde houve perda, que um dia haja sabedoria. Onde houve espera, que um dia haja maturidade. Onde houve peso, que haja alívio. Onde houve choro, que haja consolo. Onde houve medo, que haja fé. Eu creio que o Senhor não desperdiça lágrimas entregues em oração. Eu creio que o Senhor trabalha em lugares que meus olhos não alcançam. Eu creio que o Senhor pode fazer brotar vida onde parecia haver apenas terra seca. Eu creio que o Senhor pode renovar minha história, não necessariamente apagando tudo o que aconteceu, mas redimindo, transformando e usando cada parte para me aproximar de Ti. Senhor Jesus, eu volto ao Teu convite. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Eu recebo esse convite como se fosse dito diretamente ao meu coração. Eu venho a Ti cansado, mas não quero sair do mesmo jeito. Eu venho oprimido, mas creio no Teu alívio. Eu venho carregando pesos, mas escolho deixá-los aos Teus pés. Eu venho com perguntas, mas recebo Tua presença como resposta suficiente para continuar. Eu venho com fraquezas, mas recebo Tua graça. Eu venho com medo, mas recebo Teu amor, que lança fora o medo. Eu venho com lembranças, mas recebo cura. Eu venho com lágrimas, mas recebo consolo. Eu venho com o coração apertado, mas recebo a paz que só o Senhor pode dar. Ajuda-me a permanecer nesse lugar de entrega, não apenas hoje, mas todos os dias. Quando eu acordar, que eu me lembre de entregar. Quando eu trabalhar, que eu me lembre de confiar. Quando eu enfrentar problemas, que eu me lembre de orar. Quando eu me sentir sozinho, que eu me lembre de que o Senhor está perto. Quando a ansiedade tentar voltar, que eu volte também para os Teus braços. Quando o peso tentar se instalar novamente, que eu escute Tua voz chamando: vem a mim. Que esse convite seja meu refúgio diário, meu caminho de volta, minha âncora em tempos de tempestade. Que eu não espere desabar para procurar o Senhor. Que eu caminhe contigo em todo o tempo, no dia bom e no dia difícil, na alegria e na dor, na resposta e na espera, no descanso e na batalha, porque tudo fica diferente quando eu sei que estou contigo. Meu Deus, eu declaro pela fé que o Senhor está tirando o peso do meu coração. Talvez eu ainda precise caminhar por processos, talvez algumas respostas ainda levem tempo, talvez certas situações ainda precisem ser resolvidas, mas dentro de mim, algo começa a se render. Eu não sou mais prisioneiro do peso. Eu não sou mais escravo da ansiedade. Eu não sou definido pelo cansaço. Eu sou cuidado por Deus. Eu sou sustentado pela graça. Eu sou alcançado pela misericórdia. Eu sou guardado em Cristo. Eu sou fortalecido pelo Espírito Santo. Que essa verdade acompanhe meus pensamentos, minhas palavras, minhas decisões e meus passos. Que minha casa seja cheia de paz. Que meus dias sejam guiados pela Tua presença. Que minhas noites sejam cobertas pelo Teu descanso. Que minha alma aprenda a confiar, mesmo quando não entende. Que meu coração fique leve, não porque tudo está perfeito, mas porque tudo está entregue. Eu descanso em Ti, Pai. Eu lanço sobre Ti toda a ansiedade, porque Tu tens cuidado de mim. Eu coloco minha dor diante de Ti, porque Tu és o Deus que sara. Eu coloco meu futuro diante de Ti, porque Tu és o Deus que guia. Eu coloco minha vida diante de Ti, porque Tu és o Deus que sustenta. E enquanto continuo nesta oração, quero permanecer com o coração aberto, deixando que o Senhor retire, camada por camada de todo o peso, até que a Tua paz ocupe os espaços onde antes havia medo, até que a Tua esperança ilumine os lugares onde antes havia cansaço, até que a minha alma consiga dizer com sinceridade: Senhor, eu confio em Ti. Senhor, eu confio em Ti.
Mesmo quando a minha confiança ainda parece pequena, mesmo quando meu coração precisa repetir muitas vezes a mesma entrega, mesmo quando a mente tenta voltar para os lugares de medo e preocupação. Eu confio em ti, porque tu és digno de confiança. Não porque eu tenho todas as respostas, não porque as circunstâncias estão perfeitas, não porque tudo se resolveu diante dos meus olhos, mas porque o Senhor permanece fiel em todo o tempo. A minha fé não está apoiada naquilo que eu sinto agora, porque meus sentimentos mudam como o vento. A minha fé está apoiada no teu caráter, na tua palavra, na cruz de Cristo, no amor que não falha, na graça que me alcança quando estou fraco e na misericórdia que se renova sobre mim a cada manhã. Por isso, Pai, eu te peço que firmes dentro de mim esta certeza. O peso que hoje tenta apertar meu coração não é maior do que o Deus que me sustenta. A tristeza não é maior do que o teu consolo. O medo não é maior do que o teu amor. A ansiedade não é maior do que a tua paz. O passado não é maior do que a tua redenção. O futuro não é maior do que a tua providência. E se eu estou nas tuas mãos, então eu posso descansar, posso respirar, posso continuar, posso levantar os olhos para o alto e lembrar que o meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Meu Deus, ajuda-me a não transformar esta oração em apenas um momento bonito, mas em uma decisão profunda de entrega. Que, ao terminar de orar, eu não volte a tomar todos os pesos para mim. Que eu permaneça nesse lugar espiritual de rendição, aprendendo a entregar de novo sempre que a preocupação tentar voltar, aprendendo a repousar no teu cuidado sempre que a alma se agitar, aprendendo a dizer com sinceridade: Senhor, isto também está nas tuas mãos. Pai amado, eu te peço que toda a palavra desta oração desça como semente no meu coração. Que nenhuma verdade se perca pelo caminho. Que o teu Espírito me faça lembrar, nos dias difíceis, que Jesus me chamou para perto, não para me sobrecarregar, mas para me aliviar. Quando o peso tentar voltar em forma de pensamento acelerado, lembra-me do convite de Cristo. Vinde a mim, todos os que estáis cansados. Quando a culpa tentar me prender novamente, lembra-me de que o sangue de Jesus fala mais alto do que a acusação. Quando o medo tentar me convencer de que estou sozinho, lembra-me de que o Senhor prometeu: não temas, porque eu sou contigo. Quando o coração ficar abatido, lembra-me de que posso esperar em Deus, pois ainda o louvarei. Quando eu sentir que não tenho força, lembra-me de que a tua graça se aperfeiçoa na fraqueza. Quando a vida parecer pesada demais, lembra-me de que posso lançar sobre ti toda a ansiedade, porque tu tens cuidado de mim. Senhor, que a tua palavra não seja apenas algo que eu conheço, mas algo que me sustenta. Que ela seja pão para minha alma, luz para meu caminho, espada contra as mentiras, abrigo contra a tempestade e voz de vida dentro de mim. Eu não quero alimentar minha mente apenas com medo, notícias ruins, comparações e lembranças dolorosas. Quero alimentar meu interior com aquilo que vem de ti. Quero aprender a pensar com fé, a enxergar com esperança, a falar com sabedoria e a descansar com confiança. Que a minha mente seja renovada pela tua verdade. Que o meu coração seja lavado pela tua presença. Que a minha alma volte a encontrar alegria no simples fato de pertencer ao Senhor. Meu Deus, eu entrego agora o controle que tanto pesa em minhas mãos. Entrego a necessidade de prever tudo, de entender tudo, de resolver tudo, de agradar a todos, de impedir toda dor, de evitar toda perda, de corrigir cada detalhe, de carregar cada pessoa e de segurar cada situação como se tudo dependesse de mim. Eu reconheço que não sou Deus. Eu sou filho. E filho pode descansar no Pai. Filho pode pedir ajuda. Filho pode chorar. Filho pode admitir cansaço. Filho pode caminhar sem saber todos os detalhes, porque confia em quem conduz.
Senhor, ensina-me a viver como filho e não como alguém abandonado. Ensina-me a orar antes de me desesperar, a confiar antes de tentar controlar, a descansar antes de me quebrar por dentro. Eu te entrego as situações que não consigo mudar, as pessoas que não consigo transformar, as respostas que não consigo acelerar, os caminhos que não consigo abrir, os resultados que não consigo garantir. Entrego tudo a ti. E, ao entregar, peço que o Senhor também me dê sabedoria para fazer minha parte com serenidade. Que eu não use a fé como desculpa para fugir do que preciso enfrentar, mas também que eu não transforme responsabilidade em peso insuportável. Mostra-me o que devo fazer e dá-me paz sobre o que devo deixar contigo. Mostra-me onde devo perseverar e onde devo soltar. Mostra-me onde devo falar e onde devo silenciar. Mostra-me onde devo agir e onde devo esperar. Guia-me com mansidão, porque eu não quero caminhar pelo impulso do medo, mas pela direção do Espírito Santo. Que minhas decisões sejam guardadas pela tua paz. Que minhas palavras sejam temperadas pela tua graça. Que meus passos sejam firmados na tua vontade. Senhor Jesus, eu te peço que cures em mim toda a parte que se acostumou com o peso. Às vezes, a alma passa tanto tempo carregando preocupações que começa a estranhar a paz, como se descansar fosse errado, como se ficar leve fosse perigoso, como se a alegria pudesse ser interrompida a qualquer momento. Mas eu não quero viver esperando o pior. Eu não quero viver em alerta constante. Eu não quero permitir que experiências dolorosas transformem meu coração em um lugar fechado, endurecido ou desconfiado de tudo. Vem curar essa maneira cansada de viver. Ensina-me a receber a paz sem medo. Ensina-me a aceitar o descanso como presente teu. Ensina-me a sorrir sem culpa, a agradecer sem receio, a respirar sem pressa, a dormir confiando que o Senhor não dorme nem cochila. Que eu não me prenda à dor como se ela fosse minha identidade. Que eu não chame de prudência aquilo que, na verdade, é medo. Que eu não chame de força aquilo que, na verdade, é orgulho ferido. Que eu não chame de cuidado aquilo que, na verdade, é ansiedade. Revela-me com amor onde eu preciso ser curado. Dá-me coragem para deixar para trás padrões que me aprisionam. Que eu aprenda a viver uma vida mais simples diante de ti. Uma vida onde a fé tem espaço, onde a oração tem espaço, onde o silêncio tem espaço, onde a gratidão tem espaço, onde o amor de Deus não é abafado pelo barulho das preocupações. Senhor, coloca leveza santa no meu coração. Não uma leveza vazia, não uma fuga da realidade, mas a leveza de quem sabe que não carrega a vida sozinho. A leveza de quem sabe que existe um Pai cuidando. A leveza de quem sabe que Jesus caminha junto e que o Espírito Santo consola por dentro. Pai, eu te peço que a tua paz governe minha casa, meus relacionamentos, meu trabalho, meus pensamentos, minhas memórias e meus sonhos. Que a paz de Cristo seja como um rio, atravessando tudo aquilo que em mim ficou seco. Que essa paz entre nas conversas difíceis, nas decisões importantes, nos momentos de espera, nas noites silenciosas, nos dias de luta e até nos lugares onde antes eu só sentia aperto. Que a minha casa não seja dominada por inquietação, mas visitada pela tua presença. Que o ambiente ao meu redor seja cheio de mansidão, respeito, perdão, verdade e amor. Se houver tensão, traz sabedoria. Se houver conflito, traz reconciliação. Se houver tristeza, traz consolo. Se houver medo, traz segurança. Se houver cansaço, traz descanso. Senhor, guarda aqueles que eu amo. Guarda minha família, meus caminhos, meus pensamentos, minhas escolhas e tudo aquilo que coloco diante de ti. Eu sei que não posso controlar a vida de todos, mas posso orar por todos. Eu sei que não posso estar em todos os lugares, mas o Senhor está. Eu sei que minhas mãos são limitadas,
mas as tuas mãos alcançam o que as minhas não alcançam. Então, eu entrego também as pessoas que pesam no meu coração, aquelas por quem eu me preocupo, aquelas que estão sofrendo, aquelas que se afastaram, aquelas que precisam de cura, direção, salvação e paz. Cuida delas, Senhor. Toca onde eu não posso tocar. Fala onde eu não posso falar. Abre caminhos onde eu não posso abrir. E ensina-me a amar sem carregar o lugar que pertence somente a Ti, porque só o Senhor é Salvador, só o Senhor é sustentador, só o Senhor é Deus. Meu Pai, eu também entrego as noites difíceis. Aquelas noites em que o silêncio parece mais pesado, em que a mente tenta revisitar problemas, em que o coração começa a apertar sem aviso, em que as preocupações parecem crescer justamente quando tudo fica quieto. Senhor, visita minhas noites com a Tua paz. Que eu não me deite carregando o mundo nos ombros. Que eu aprenda a terminar o dia depositando tudo aos Teus pés. Que antes de dormir eu possa dizer: Deus cuidou de mim até aqui e continuará cuidando enquanto eu descanso. Guarda meu sono, aquieta minha respiração, silencia pensamentos de medo, afasta pesadelos, inquietações e opressões. Que meu descanso seja protegido pela presença do Senhor. E se eu acordar no meio da noite com o coração pesado, que eu me lembre de orar, ainda que seja com poucas palavras, ainda que seja apenas dizendo: Jesus, fica comigo. Porque o nome de Jesus é refúgio. O nome de Jesus é força. O nome de Jesus é consolo. O nome de Jesus é luz no escuro. Eu declaro que a noite não será lugar de tormento, mas de entrega. Declaro que meu quarto pode se tornar altar. Declaro que minhas lágrimas podem se tornar oração. Declaro que meus pensamentos podem ser guardados pela paz que excede todo entendimento. Senhor, que eu adormeça na certeza de que não estou sozinho e acorde com a lembrança de que a Tua misericórdia se renovou sobre mim. Que cada amanhecer seja uma nova oportunidade de respirar a graça, de recomeçar com fé, de caminhar mais leve e de confiar mais profundamente no Teu cuidado. Deus de misericórdia, se há dentro de mim algum ressentimento escondido, eu te peço que me ajudes a entregar. O peso do coração muitas vezes cresce quando guardamos dores que nunca foram entregues ao Senhor. Eu não quero negar o que senti, nem fingir que nada aconteceu, mas também não quero permitir que a mágoa seja dona do meu interior. Ensina-me o caminho do perdão. Não um perdão apressado, superficial ou forçado, mas um perdão guiado pela Tua graça, um perdão que liberta minha alma da prisão da amargura. Onde eu ainda repito mentalmente conversas antigas, traz silêncio e cura. Onde eu ainda sinto raiva, traz mansidão. Onde eu ainda sinto dor, traz bálsamo. Onde eu ainda espero reconhecimento, traz descanso. Onde eu ainda carrego perguntas, traz confiança. Pai, ajuda-me a entregar pessoas nas Tuas mãos. Ajuda-me a não desejar mal, a não alimentar vingança, a não viver preso ao passado. Se houver necessidade de limites, dá-me sabedoria. Se houver possibilidade de reconciliação, dá-me humildade e direção. Se houver distância necessária, que ela seja vivida sem ódio. Senhor, eu entrego a Ti quem me feriu, quem me decepcionou, quem me abandonou, quem não me compreendeu, quem falou palavras que pesaram sobre mim. Eu entrego porque não quero mais carregar isso no coração. Eu entrego porque Cristo me perdoou quando eu também precisava de misericórdia. Eu entrego porque quero ser livre. Que o perdão abra espaço para a paz. Que a cura ocupe o lugar da ferida. Que a Tua presença ocupe o lugar da amargura. E que meu coração, aos poucos, volte a bater com leveza diante de Ti. Senhor, eu Te peço que transformes este peso em testemunho. Que um dia eu olhe para trás e perceba que o Senhor estava comigo em cada etapa. Que a dor não me destruiu, que a ansiedade não me venceu,
Que o cansaço não apagou minha fé, que a noite não impediu o amanhecer. Que aquilo que hoje parece apenas difícil seja, no teu tempo, lugar de aprendizado, amadurecimento e aproximação. Contigo, eu sei que o Senhor não se alegra com o meu sofrimento, mas sei também que nada entregue nas tuas mãos é desperdiçado. Tu podes transformar lágrimas em sementes. Tu podes transformar vales em caminhos de profundidade. Tu podes transformar perdas em sabedoria. Tu podes transformar feridas em compaixão. Tu podes transformar peso em ministério, dor em oração, silêncio em intimidade, fraqueza em dependência e espera em fé. Por isso, Pai, eu não peço apenas para sair rápido deste processo. Peço para sair mais parecido com Cristo. Que eu saia mais humilde, mais manso, mais confiante, mais sensível à dor dos outros, mais firme na palavra, mais dependente da Tua presença. Que meu coração não endureça. Que minha fé não se torne fria. Que minha esperança não morra. Que o meu amor não seja vencido pelas decepções. Que eu continue crendo que Deus é bom, que Deus está perto, que Deus cuida, que Deus cura, que Deus restaura. E quando eu encontrar alguém cansado, que eu possa consolar com o consolo que recebi de Ti. Quando eu encontrar alguém pesado por dentro, que minhas palavras não sejam julgamento, mas graça. Quando eu encontrar alguém sem forças, que minha vida aponte para Jesus, aquele que chama os cansados e dá descanso à alma. Pai amado, eu quero consagrar meus próximos passos ao Senhor. Não quero apenas pedir alívio para continuar a mesma vida de inquietação. Quero caminhar de modo diferente. Quero aprender a começar o dia contigo, a entregar minhas preocupações antes que elas me dominem, a buscar tua direção antes de tomar decisões, a alimentar minha fé antes de alimentar meus medos. Ajuda-me a criar dentro de mim um lugar de oração constante, onde eu possa voltar sempre. Que eu não espere o coração ficar insuportavelmente pesado para procurar tua presença. Que eu viva em comunhão, em dependência, em entrega diária. Ensina-me a perceber os sinais da alma cansada. Ensina-me a descansar antes de desabar. Ensina-me a pedir ajuda quando for necessário. Ensina-me a ouvir tua voz na simplicidade. Ensina-me a valorizar o silêncio, a palavra, a oração, a gratidão e a obediência. Que a minha rotina seja visitada pela fé. Que meu trabalho seja feito com honestidade e paz. Que minhas conversas carreguem mansidão. Que minhas escolhas honrem ao Senhor. Que meu coração seja guardado de tudo que aumenta o peso e me afasta da tua presença. Pai, livra-me de caminhos que parecem bons, mas roubam minha paz. Livra-me de distrações que alimentam ansiedade. Livra-me de vínculos que me afastam da verdade. Livra-me de pensamentos repetitivos que não produzem fruto. Leva-me para uma vida mais alinhada ao teu propósito, onde eu possa servir, amar, crescer, esperar e descansar com os olhos fixos em Jesus. Senhor Jesus, eu recebo teu jugo suave e teu fardo leve. Eu não quero mais viver sob o jugo pesado da condenação, da comparação, do medo, da pressa, da culpa, da rejeição ou do controle. Eu quero aprender de ti, que és manso e humilde de coração. Ensina-me a mansidão que não é fraqueza, mas confiança no Pai. Ensina-me a humildade que não é desprezo por mim mesmo, mas descanso de quem sabe que tudo vem de Deus. Ensina-me a caminhar no teu ritmo. O mundo corre, cobra, compara, pressiona, acusa e cansa, mas tu me chamas para uma vida enraizada na presença do Pai. Tu me chamas para permanecer. Tu me chamas para confiar. Tu me chamas para buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça, crendo que as demais coisas serão acrescentadas conforme a vontade do Pai. Senhor, que eu não seja dominado pelo barulho do mundo, que eu tenha ouvidos sensíveis à tua voz,
Que eu saiba recusar pesos que não vêm de ti. Que eu saiba descansar no teu amor, sem precisar provar nada para ninguém. Que eu saiba seguir em frente, sem carregar correntes antigas. Que eu saiba recomeçar quantas vezes forem necessárias. Que eu saiba permanecer firme, mesmo quando a emoção oscilar. Que eu saiba olhar para a cruz e lembrar que o maior peso já foi levado por Cristo. Jesus levou o peso do pecado, da culpa e da separação para que eu pudesse viver reconciliado com Deus. Então, eu recebo essa liberdade. Recebo o perdão. Recebo a paz. Recebo a graça. Recebo o descanso que nasce da certeza de que, em Cristo, eu sou amado e não estou perdido. Meu Deus, eu declaro que o meu coração pertence ao Senhor. Não pertence ao medo. Não pertence à ansiedade. Não pertence ao passado. Não pertence à tristeza. Não pertence às palavras que me feriram. Não pertence às circunstâncias. Meu coração pertence ao Senhor. E porque pertence ao Senhor, eu peço que o guardes como jardim da tua presença. Arranca toda a raiz de amargura. Remove toda a semente de desespero. Cura toda a área ressecada. Rega com tua graça. Ilumina com tua verdade. Fortalece com teu amor. Que no lugar onde havia peso, cresça confiança. No lugar onde havia inquietação, cresça paz. No lugar onde havia medo, cresça coragem. No lugar onde havia tristeza, cresça esperança. No lugar onde havia culpa, cresça perdão. No lugar onde havia solidão, cresça comunhão. Contigo. No lugar onde havia cansaço, cresça renovação. Senhor, faz do meu coração um lugar onde a tua voz seja ouvida com clareza. Que eu não permita qualquer pensamento entrar e fazer morada. Que eu aprenda a guardar as entradas da minha alma. Que eu selecione aquilo que alimento, aquilo que escuto, aquilo que medito, aquilo que repito para mim mesmo. Que minhas palavras estejam alinhadas à fé. Que eu não declare derrota sobre mim mesmo. Que eu não me amaldiçoe com frases de desespero. Que eu aprenda a falar vida, a falar esperança, a falar verdade. Mesmo em dias difíceis, que eu diga, Deus está comigo. Mesmo em dias incertos, que eu diga, o Senhor me guiará. Mesmo em dias pesados, que eu diga, Jesus me chama para descansar. Mesmo em dias de lágrimas, que eu diga, o Pai me vê, me ouve e me sustenta. Pai, neste momento, eu entrego novamente tudo aquilo que ainda tenta ficar preso em mim. Entrego cada ansiedade pelo futuro, cada arrependimento do passado, cada dor do presente, cada preocupação com pessoas que amo, cada batalha silenciosa, cada decisão difícil, cada sensação de incapacidade, cada medo de falhar, cada cansaço acumulado, cada pensamento que me tira a paz. Eu coloco tudo aos teus pés. E, pela fé, eu imagino meu coração se abrindo diante de ti, não como um lugar perfeito, mas como um lugar sincero. Vem, Senhor, e ocupa tudo. Ocupa os espaços vazios. Ocupa as áreas feridas. Ocupa os pensamentos confusos. Ocupa as memórias doloridas. Ocupa meus sonhos. Ocupa meus planos. Ocupa minhas palavras. Ocupa meu silêncio. Ocupa minha vida. Eu não quero apenas alívio emocional. Eu quero tua presença. Porque se eu tiver tua presença, posso atravessar o vale. Se eu tiver tua presença, posso esperar. Se eu tiver tua presença, posso recomeçar. Se eu tiver tua presença, posso perdoar. Se eu tiver tua presença, posso vencer o medo. Se eu tiver tua presença, posso descansar, mesmo antes de ver tudo resolvido. Então fica comigo, Senhor. Permanece em mim. Guia-me por dentro. Sustenta-me por fora. Que eu não me afaste quando os dias forem bons, nem duvide quando os dias forem difíceis. Que eu permaneça junto de ti em todo o tempo, porque longe de ti o coração pesa, mas perto de ti a alma encontra descanso. Senhor, eu também te agradeço antecipadamente pelo que estás fazendo, mesmo que eu ainda não veja tudo. Obrigado,
porque esta oração não sobe ao vazio, mas chega diante do trono da graça. Obrigado, porque o Senhor escuta o clamor do coração quebrantado. Obrigado, porque a tua resposta nem sempre vem como eu imagino, mas sempre vem marcada pela tua sabedoria e pelo teu amor. Obrigado, porque há coisas sendo curadas em mim enquanto oro. Obrigado, porque há pesos sendo removidos aos poucos. Obrigado, porque há correntes se quebrando no invisível. Obrigado, porque a tua paz já está trabalhando em áreas que eu não consigo controlar. Obrigado, porque a minha fraqueza não assusta o Senhor. Obrigado, porque o meu cansaço não te afasta de mim. Obrigado, porque o Senhor me recebe como estou e me conduz para onde preciso estar. Obrigado, porque Jesus é suficiente. Obrigado, porque o Espírito Santo me consola. Obrigado, porque o Pai me ama. Eu louvo ao Senhor, não apenas pelo alívio que peço, mas pela presença que recebo. Louvo, porque ainda posso orar. Louvo, porque ainda posso crer. Louvo, porque ainda existe esperança. Louvo, porque a última palavra sobre minha vida não pertence à dor, mas ao Deus que ressuscita sonhos, cura feridas e sustenta seus filhos. Que meu louvor seja simples, verdadeiro e constante. Que mesmo quando minha voz estiver baixa, meu coração continue dizendo: bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Meu Pai, que daqui em diante eu caminhe mais leve, não porque não existam responsabilidades, mas porque aprendi a não carregar sozinho aquilo que posso entregar a Ti. Que eu caminhe mais leve, porque sei que sou amado. Mais leve, porque fui perdoado. Mais leve, porque não preciso controlar tudo. Mais leve, porque o amanhã está nas Tuas mãos. Mais leve, porque Jesus caminha comigo. Mais leve, porque o Espírito Santo me consola. Mais leve, porque a Tua palavra me guia. Mais leve, porque minha identidade está em Cristo. Mais leve, porque minhas lágrimas são vistas. Mais leve, porque a graça me sustenta. Que essa leveza santa apareça nos meus olhos, na minha voz, nos meus pensamentos e nas minhas atitudes. Que eu seja uma pessoa de paz, não por ausência de lutas, mas por presença de Deus. Que eu seja alguém que carrega esperança, mesmo em tempos difíceis. Que eu seja alguém que aprendeu a descansar no Pai e, por isso, não vive esmagado pelo medo. Senhor, eu sei que talvez ainda existam dias em que o peso tente voltar, mas nesses dias eu saberei o caminho. Voltarei a Ti. Voltarei ao secreto. Voltarei à oração. Voltarei à palavra. Voltarei ao convite de Jesus. Voltarei aos Teus braços. E cada vez que eu voltar, quero encontrar a mesma verdade. O Senhor continua aqui, paciente, amoroso, fiel, pronto para me sustentar novamente. Deus amado, antes de encerrar esta oração, eu declaro com fé que entrego meu coração inteiramente ao Teu cuidado. Entrego minhas dores, meus sonhos, minhas memórias, minhas preocupações, meus relacionamentos, minha família, meu futuro, meus medos e minhas esperanças. Entrego o que entendo e o que não entendo. Entrego o que posso mudar e o que não posso. Entrego o que já passou e o que ainda virá. Entrego tudo porque confio que Tu sabes cuidar melhor do que eu. Que a paz de Cristo guarde meu coração e meus pensamentos. Que a graça do Senhor Jesus me fortaleça. Que o amor do Pai me envolva. Que a comunhão do Espírito Santo permaneça comigo. Que eu saia desta oração com a alma mais quieta, com o coração mais leve, com a fé mais firme e com a esperança renovada. Que todo peso que não vem de Ti seja retirado. Que toda opressão seja quebrada. Que toda ansiedade seja lançada sobre o Senhor. Que toda tristeza seja tocada pelo consolo do céu. Que todo medo se dobre diante do perfeito amor de Deus. Que toda culpa seja lavada pela graça de Cristo. Que toda inquietação seja silenciada pela Tua presença.
Eu recebo o teu descanso. Eu recebo o teu alívio. Eu recebo a tua paz. Eu recebo a tua cura. Eu recebo a tua direção. Eu recebo a tua força para continuar. E declaro, com humildade e confiança, que o meu coração não precisa mais carregar sozinho aquilo que Deus está disposto a tomar em suas mãos. Senhor, obrigado, porque tu me chamaste para perto quando eu estava cansado. Obrigado, porque não me rejeitaste quando eu estava pesado por dentro. Obrigado, porque me escutaste quando minhas palavras eram imperfeitas. Obrigado, porque me acolheste quando minha alma precisava de descanso. Agora, eu sigo confiando em ti. Sigo crendo que a tua mão está sobre mim. Sigo esperando pelo teu tempo. Sigo descansando na tua fidelidade. Sigo guardado pelo teu amor. Que cada batida do meu coração se lembre desta verdade. Eu pertenço a Deus. Que cada respiração me lembre de que há graça para hoje. Que cada novo amanhecer me lembre de que as misericórdias do Senhor se renovam. Que cada desafio me lembre de que não estou sozinho. Que cada lágrima me lembre de que o Pai me vê. Que cada oração me lembre de que há um caminho de volta para a paz. Em nome de Jesus, eu deixo aos teus pés o peso do meu coração e recebo o descanso que vem de ti. Em nome de Jesus, eu renuncio ao medo e escolho a fé. Em nome de Jesus, eu entrego a ansiedade e recebo a paz. Em nome de Jesus, eu deixo o passado nas tuas mãos e caminho para o futuro sustentado pela tua graça. Em nome de Jesus, eu declaro que o Senhor é meu refúgio, minha fortaleza, meu pastor, meu consolador, minha esperança e minha salvação. E assim eu descanso, assim eu confio, assim eu sigo, com o coração entregue, com a alma amparada, com os olhos voltados para o céu e com a certeza de que Deus está comigo, hoje e para sempre.